Amigos do portal tvprefeito.com. Começa agora o resumo das principais notícias dos municípios do Rio de Janeiro. Esta semana, os principais candidatos a governo do Rio estiveram em Duque de Caxias. Garotinho, do PRP, começou sua caminhada ao lado de sua vice, vereadora Leide, e do senador e candidato à reeleição, Eduardo Lopes, do PRB. Com comício na Praça do Relógio e uma caminhada no calçadão Danilo Peçanha. Já o candidato Eduardo Paz, do DEM, participou do lançamento da candidatura do deputado estadual Rosenberg Reis e do candidato a deputado federal Gutenberg Reis na Praça do Pacificador. Paz foi recebido pelo chefe do Poder Executivo, o prefeito Washington Reis. Estiveram ainda presentes vários vereadores e secretários. E nesta terça-feira, 21 de agosto, quem também esteve em Duque de Caxias e fez corpo a corpo foi o candidato do Podemos, Romário, ao lado do deputado estadual Geraldo Moreira e do candidato a deputado federal Dica. Futebol, futsal, handebol, vôlei, basquete, atletismo, Vôlei de areia, ginástica, funcional e ginástica para a terceira idade. Todas essas modalidades na Vila Olímpica serão oferecidas à população de Nova Iguaçu. O local reabre na segunda-feira, 27 de agosto. A vila possui uma nova pista de atletismo totalmente reformada com um piso que permite a prática do esporte em alto rendimento e uma quadra poliesportiva. As obras estavam paralisadas desde 2016 e foram retomadas no ano passado pela atual gestão. Elas foram concluídas na noite desta última quarta-feira, 22 de agosto. A Prefeitura de Japeri está realizando obras em muitos locais da cidade, a fim de garantir melhores condições para pedestres e automóveis. A última realização foi na rua Rosário Loureiro, no centro de Japeri, que agora não possui mais problemas com alagamentos. No bairro Chacrinha, ainda em Japeri, duas ruas já foram completamente pavimentadas e mais cinco estão em andamento. A previsão inicial para concluí-las é no final de outubro. Obras de revitalização da Praça Heliópolis em Belfor Roxo estão em ritmo acelerado. Ao invés de uma área abandonada, o local já conta com novas e modernas instalações. As obras realizadas pela prefeitura através da Secretaria Municipal de Conservação fazem parte do projeto Seu Bairro de Cara Nova, que está revitalizando e reestruturando vários bairros e praças do município proporcionando uma melhor qualidade de vida à população. A Praça de Heliópolis terá diversos atrativos, como espaço para ping pong, academia com sombreiro e chafariz. O local terá ainda nove quiosques, uma quadra poliesportiva, playground, pista de caminhada, arborização, cerca de 20 lixeiras, banheiros masculinos, feminino e para deficientes físicos. O prefeito do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella, entregou nesta quinta-feira, 23 de agosto, uma frota de 17 novos veículos que serão usados pela Conlurbe no serviço de coleta seletiva de lixo. Mais modernos e ágeis, os veículos possuem mecanismos que reduzem os esforços físicos dos garis, o que vai dar mais eficiência ao serviço. Ainda nesta quinta-feira, Crivella anunciou a detonação do trecho final da obra do desvio do Rio Joana, na Tijuca, zona norte do Rio. Com conclusão de 90% da obra, serão iniciadas escavações do trecho que passa sob o Morro da Mangueira, marco importante nesta reta final de trabalho. A detonação foi o pontapé inicial para a escavação de mais de 80 metros de túnel em rocha. O projeto faz parte do Programa de Controle de Enchente da Grande Tijuca, para evitar inundações na região, principalmente no verão. Estas e outras notícias você também encontra no portal tvprefeito.com.